Galera, oferta da semana e todo mundo tá cansado de saber. Oferta da semana é o dia que o Piapara tá doidão, doidaço, dá super ofertas para vocês aproveitarem. Principalmente nesse feriadão, você que tá aí. Galera, tem muita gente que não conhece esse nome aqui, ó, linha aço. Mas tem muita gente que sabe que isso é qualidade. Essa linha aqui, ó, linha aço, é linha de qualidade. E qualidade já foi uma linha que reinou no mundo da pesca, que todo mundo sabe, de qualidade, linha forte, como a Haiglon. Tem vários modelos, tem a aço primo, tem a aço super. Galera, essa linha tá toda em promoção. Tem linha dessa de 27, de 24, tá tudo essa semana, R$18 com 300 metros, tá? Tem 0,40, 0,50, 0,30, tá tudo R$18. O pessoal usa muitas vezes para fazer chicote também, uma linha muito forte. Então, super oferta da semana. Quem conhece sabe o que eu tô falando. Essa linha já chegou até R$30 e hoje tá com a super promoção aqui no Comercial Piapara por R$18. Outra oferta, galera. O pessoal conhece muito aí a isca ima. Nós estamos com um similar da isca ima, ó, bem parecido mesmo. Faz o mesmo trabalho. A isca se chama Tambaqui Fishing. Tá na super oferta. A ima em torno de 24, 26, 18 reais essa semana. 17 reais essa semana. Muito boa essa isca. Época de tucunaré. Garateia resistente, tá? Pode fazer uma aposta. Essa outra isca aí que a gente está usando muito, a Magnet, uma similar dela, faz o mesmo trabalho, chama Tucunaré, por apenas R$18 essa semana. E vamos lá, com mais oferta. Olha aí que lambarizão, o pessoal gosta de pescar um pouco mais de fundo, olha que lambari bonito. Por apenas R$14 essa isca de lambari. Vamos lá, com mais oferta. Parecido com a ima também, com bastante resultado, olha aí, ó. A cópia da ima da Otone, por apenas R$11, preço campeão aqui no Comercial Piapara. Nesse feriadão, você que tá aí em casa aí de bobeira, ou você que tá aí nos seus ranchos aí, passeando aqui por aqui, não deixe de aproveitar essa promoção. É época de tucunaré, é época de curvina, aqui vai ter os jigs também com preço ótimo, viu galera? Oferta da semana, volta na outra oferta, na outra quinta-feira, com mais ofertas para vocês. Valeu, galera!